cara. A primeira parte é bem melhor. Ele culpa, bro. Só que volta em duas dinâmicas diferentes. Essa primeira vez ela vem forte e depois que revive ela baixa. Essa será legal depois pegar com mais trato, fazer o tempo no momento só que um drivezinho do drive. Você pode mandar ele tomar no cu. Lembra suas dicas? Chupa. Esse vídeo eu não vou poder colocar no YouTube. Tá vendo, galera? Natação. Ele tá nadando na sua própria bosta agora.